O leão é um animal mamífero, felino, vertebrado e carnívoro de grande porte. O leão, como o rei da selva. O leão pode ser encontrado na Ásia, África e na Europa. A maior parte dos leões que hoje vivem na natureza são encontradas na savana africana. Eles podem viver em grandes grupos, em até 40 felinos, sendo sua maior parte as fêmeas, liderado por um único macho alfa. As fêmeas são responsáveis pela caça e também de cuidarem dos filhotes. O macho garante a produção do grupo. O macho possui uma juba característica de imponente, além de ser bastante peludo. Os leões são animais carnívoros e suas presas mais comuns são zebra, búfalo, javali, antílope e os veados. Os filhotes dos leões nascem com cerca de 2 quilos e seus olhos só abrem após os 10 dias de nascimento. Os leões, eles podem comer até 30 quilos de carne em uma só única refeição ao longo do dia. Os leões é o segundo maior felino do mundo, só ficam atrás dos tigres.